mai doar liber să-l da. Na hora que abre o portão, a gente teve um problema, mas, pô, a gente teve uma frieza, nosso pessoal, um barracão muito inconsciente que estava fazendo, só tem que agradecer a eles. Em 2020 nós perdemos o carnaval do Brasil pela comissão de frente. E esse ano a comissão de frente deu título para nós. Então eu só tenho que agradecer a todo mundo e agradecer meu povo, minha diretoria. Agradecer ao Guilherme Arantes. Guilherme liberou para que a gente usasse a música dele. Fosse nosso enredo. Guilherme, obrigado. Nós honramos sua música. Canta pra gente. Nós não saímos com atraso. Vocês acharam que nós saímos com atraso. A gente não pode sair depois de 65. Se eu quiser entrar na pista com 20, eu entro. Vocês acharam que a gente estava atrasado. A gente sabia o que a gente estava fazendo. A gente só mudou nossa estratégia de destino. Foi só isso que nós fizemos. O enredo tá na ponta da língua, canta aí. Vamos falar de Lampião também. O enredo desse ano, canta aí. Ah, não consigo. A emoção é muito grande aqui por parte, claro, do Paulinho Serran, que é o presidente da Baixa Verde, mas também. Parabéns, meu irmão. Parabéns.